lies about. I know what you
Compensei. E vocês não têm que ser bons maestros para saber como. Essa torta ela é bem trabalhosa, tem vários passos e é muito importante que as camadas sejam bem definidas. Então o conselho que eu dou é que na hora que você deixar gelar, Get